percurso, essa agonia toda. Tá 7h44, eu ainda tô no começo de boa viagem, mano. Mas calma, vamos lá, já a gente chega lá. Então, vamos lá. O vídeo de hoje é um vídeo de tags perguntas. Sidney, qual conselho você daria para o meu futuro? Opa! Então, galera. O conselho que eu daria para vocês, para o futuro de vocês... Planejem. Não vou dizer pra vocês que estudem. Estudar a gente sabe que tem que estudar, mano. Não tem pra onde correr. Se a gente não estudar, a gente não conquista aquilo que é nos dado, né? A gente tem que estudar pra ter a nossa conquista, pra gente conquistar aquilo que nós merecemos. E se você hoje estuda pra você ter uma vida melhor, mano, então... Foi fruto do seu esforço, da sua dedicação. Então, galera, o conselho que eu dou pra vocês é planeja. Planeja porque é a melhor forma que você tem pra realizar todos os seus sonhos. É você batalhando muito. Batalhando bastante, não tem pra onde correr. E... Como é que eu posso dizer? E através do planejamento, na verdade, né? Você consegue conquistar seus objetivos. Então, se você tem um objetivo na sua vida, né? Eu vou fazer isso, depois aquilo, depois eu vou comprar isso, depois eu vou vender aquilo. Isso já é um planejamento que você está fazendo. Agora também não adianta você fazer o planejamento e não pôr em prática. Se não pôr em prática, mano, não adianta. Fez nada. Na verdade, perdeu tempo planejando. Duas pessoas que já perderam muito tempo só planejando. Nunca colocaram em prática aquelas coisas que elas tanto planejam. E se arrependeram bastante do tempo perdido. Mas nunca é tarde, né? Velha desculpa. Ah, nunca é tarde pra recomeçar, nunca é tarde pra fazer. Ainda não tô morto. Cara, quanto antes você fazer, melhor, velho. Isso serve pra qualquer coisa que você queira fazer na sua vida. Quanto antes você fazer, melhor, mano. Então, galera, tá feito aí o vídeo de tag de perguntas. Sidney, qual conselho você daria para o meu futuro? Planeje, velho. Planeje e põe em prática. Porque o resto, papai do céu, dá. Porque quando a gente se esforça bastante, velho, a gente se dedica, a gente faz o certo, ninguém vê, velho. É incrível. Ninguém vê você fazendo tudo isso. Mas Deus vê, velho. Deus vê, eu acho que é o principal. Papai do céu vendo, pra mim, acho que é o melhor. A melhor coisa que tem a fazer é essa. É pra esperar papai do céu ver. Se papai do céu tá vendo, filho, acabou-se. Chorou, pai. Beleza, galera? Gostou do vídeo? Dá aquele like aí pra fortalecer aí na divulgação do vídeo. Compartilha com seus amigos pra eles verem. E essa é uma boa informação pra passarem pra eles verem, ouvirem. Pensar e repensar nas suas vidas.
E se ainda não é inscrito no canal, se inscreva para continuar acompanhando os meus vídeos. Valeu, tamo junto. É nóis. E até o próximo vídeo.